Sob a proteção de Deus, iniciamos a nossa sessão ordinária desta quarta-feira. Convido o senhor segundo secretário a proceder à leitura da ata da sessão anterior. Sim. Sim, senhor. senhor presidente, aos 19 dias do mês de fevereiro de 2019. No plenário do Centro Legislativo Presidente Aníbal Curi, à hora regimental foi registrado o quórum necessário de parlamentares. O senhor presidente deputado Ademar Traiano, secretariado pelos senhores deputados Luiz Carlos Romanelli, primeiro secretário, delegado Jacovós na função de segundo secretário. Sob a proteção de Deus, iniciou os trabalhos da oitava sessão ordinária da primeira sessão legislativa da 19ª legislatura, passando o senhor segundo-secretário a leitura da ata da sessão ordinária anterior, número 7, de 18 de 2 de 2019, a qual colocada em discussão foi aprovada por unanimidade. A seguir, o senhor primeiro-secretário procedeu à leitura dos documentos protocolados que compuseram o expediente do dia. Encerrada a leitura dos documentos, o senhor presidente concedeu a palavra no horário do pequeno expediente aos deputados: Soldado Fruit, Prós, Professor Lemos, PT, Hussein Bacri, PSD, Luciana Rafaim, PT. Não havendo oradores escritos no horário do grande expediente e nem no horário das lideranças, passou-se a ordem do dia. Estando ausentes os deputados Anibelo, Anibeli Neto, Cristina Silvestre e Tião Medeiros. Foram apoiados os, os projetos regularmente protocolados e lidos no expediente. Foram aprovados os itens constantes da ordem do dia, com exceção do item 4, discussão única do veto parcial número 8, barra 2019, ao projeto de lei 502, barra 2018, que foi retirado de pauta porque aguardava parecer da CCJ. Foram retirados pelos autores os requerimentos adiados de sessão anterior dos deputados Cobra Repórter, protocolado sobre o número 329, barra 2019, e Homero Marquesi, protocolado sobre o número, sobre o número 338, barra 2019. Foram aprovados os requerimentos adiados de sessão anterior dos deputados. Michele Caputo, protocolado sobre o número 332, barra 2019, e Homero Marquesi, protocolado sobre, sobre os números 337 e 339, barra 2019, foram adiados na forma regimental os requerimentos dos deputados. Luiz Fernando Guerra, protocolado sobre os números 387, e e 388 2019 e do Carmo protocolado sob os números 411 e 412 2019. Os demais requerimentos protocolados no expediente da sessão submetidos ao plenário foram aprovados. E os requerimentos submetidos à apreciação do presidente foram devidamente despachados. Nada mais havendo a tratar. O senhor presidente declarou encerrada a sessão, marcando uma outra sessão ordinária para quarta-feira, dia 20 de fevereiro, a hora regimental. Levanta-se a sessão. Assim se elaborou a ata, que será regularmente assinada pelo senhor presidente e pelos primeiro e segundo secretários da sessão em que for lida e aprovada. Sessão encerrada às 15 horas e 15 minutos. Registrada a presença de 51 parlamentares era isso senhor presidente em discussão a presente ata chegada a discussão ata aprovada consulta o primeiro secretário se há expediente a ser lido não senhor presidente, não há expediente a ser lido então vamos já ao horário do pequeno expediente, deputado professor Lemos, primeiro orador Senhor Presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, quero cumprimentá-los. Cumprimento a todos e a todas que acompanham pelos meios de comunicação. Especialmente cumprimento todos e todas que nos honram com suas presenças aqui nesta sessão. Senhor Presidente, hoje, lá em Brasília, no Congresso, o Presidente da República compareceu para. Solenemente entregar uma proposta de emenda à Constituição que vai reformular as regras para aposentar brasileiros e brasileiras, sejam do campo ou da cidade, sejam trabalhadores de iniciativa privada ou do serviço público, sejam professores ou policiais. São regras duras que penalizarão os trabalhadores do Brasil inteiro. Inclusive, essas medidas al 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 alcançarão os já aposentados. Quando vai tratar de proibir a pensão por viuvez. Mesmo aquele aposentado ou aposentada, que hoje tem o direito, quando fica viúvo ou viúva, de requerer o benefício. Isso será limitado limitado. Chega ao cúmulo de poder receber. Uma fatia de 20% do benefício do falecido ou da falecida, se você tiver um salário mínimo de renda, pode receber 60% do benefício do falecido ou da falecida. Se esse falecido ou falecida recebia um salário mínimo, Será 60% do salário mínimo para somar-se com uma renda do que sobreviveu, que terá um salário mínimo. Veja o absurdo. Se receber. Como se a renda. É, pode ser reduzida, porque faleceu o cônjuge. Ora, não vão reduzir o IPVA porque você é viúvo ou viúva. Não vão reduzir o IPTU da sua residência. Não vão reduzir a sua despesa na proporção que o governo quer reduzir com a reforma da previdência atacando quem já está aposentado inclusive. Então não é uma reforma que vai respeitar o chamado direito adquirido, porque em tese, o casal já está aposentado, tem direito adquirido. Mas não é isto que nós verificamos na proposta protocolada hoje. Se ela já fere Direitos de quem já está aposentado, imagina de quem ainda não está aposentado. Ou quem está próximo de se aposentar. Que regra de transição é essa que diz: do dia que for aprovado, aquele e aquela que estiver faltando dois anos para se aposentar? Esse entra na regra de transição. E aquele que estiver faltando dois anos e um dia para se aposentar, vai para a regra nova. Mas que transição é essa? É um ataque. Deputado, Vossa tem horário do PT. Presidente. É um ataque de forma abrupta. A direitos importantes dos trabalhadores brasileiros. Hoje, mais de 80%, chega a 83% dos aposentados no Brasil que recebe até dois salários mínimos. Quando você faz a média. de todos os trabalhadores do Brasil, essa média ela ela fica muito baixa, ela não chega a dois mil reais. Então, será que são os aposentados e pensionistas que estão atrapalhando o desenvolvimento do Brasil? Com certeza não são esses que trabalharam duramente por muitos anos e conquistaram a importante aposentadoria, o importante benefício. Veja, 40 anos agora é o tempo de contribuição para ter uma aposentadoria integral, para chegar no Teto. 40 anos de contribuição num país que tem desemprego? Para um trabalhador de um país como o Brasil, que não garante a estabilidade do emprego de quem trabalha na iniciativa privada, faz com que este trabalhador chegue aos 78 anos de idade em média para comprovar 40 anos de contribuição. Esse é o cálculo. Esta é a fórmula. 40 anos de contribuição no Brasil é diferente de 40 anos de contribuição nos países desenvolvidos que não permite a demissão imotivada. Aqui no Brasil, na década de 60, quebrou-se a estabilidade dos trabalhadores e permitiu a demissão imotivada, com o advento do fundo de garantia do FGTS. O patrão manda embora, libera o fundo de garantia, paga a multa e você tem que sobreviver. E muita gente não consegue voltar ao mercado de trabalho tão cedo fica anos desempregados. Então, para provar 40 anos de contribuição, o brasileiro vai ter que chegar em média aos 78 anos de idade. Isso é desumano. Essa proposta, ela é cruel para o nosso país, para a classe trabalhadora. Porque a expectativa de vida no Brasil ela é de 75 anos, em média. Se a média de vida para o trabalhador provar 40 anos de contribuição ser 78 anos, então a maioria dos brasileiros morrerão antes de alcançar a aposentadoria. Então, o que o governo está propondo nesta PEC? Aumentar a alíquota de contribuição. Vai cobrar mais dos trabalhadores. Aumentar o tempo de contribuição, chegando a 40 anos. Aumentar a idade, chegando a 65 para o homem e 62 para a mulher. Mudando a fórmula para calcular o tamanho do benefício, para que o benefício seja menor do que o que é hoje. E aí, beneficiando os grandes bancos, que estão cobrando do governo que faça a reforma da Previdência. Porque eles querem entrar neste filão. Porque isto rende muito. O ministro Paulo Guedes ficou rico como banqueiro, administrando fundo privado de pensão. E ele que está coordenando esta equipe com o apoio de representantes de bancos, dos bancos nacionais e internacionais, está agradando a banca financeira nacional e internacional. E esta banca financeira é que banca os meios de comunicação, que são as empresas de comunicação. E aí elas, todos os dias, afirmam que a Previdência é deficitária e por isso precisa da reforma. E aí o Senado fez uma CPI e concluiu que não há déficit, e sim superávit. A OAB. Em 2017, fez um grande estudo, chamou os grandes fiscais da Receita Federal. Os especialistas também são fiscais da Previdência. E concluiu que todos os anos teve superávit e que o governo usou a Dru. Que permite desvincular receitas da União para transferir 30% da Previdência. E aí, alocou esse dinheiro para pagar outras contas. Quando o governo retira dinheiro, aí tem déficit. E o governo faz um cálculo para enganar a população e a imprensa reproduz. Quando ele não, ele não considera, por exemplo, que os jogos lotéricos, um percentual do, do que você aposta, vai para a previdência. Ele não olha os impostos que se somam junto com a contribuição dos trabalhadores e dos empregadores. Ele retira as outras contribuições para dizer que só as contribuições dos trabalhadores e dos empregadores ela é insuficiente. É uma outra mentira contada muitas vezes. E aí a OAB levantou esses dados, trouxe os números. Quem quiser pode ir na internet Verificar. O documento que a OAB Nacional fez, junto com a CNBB, junto com várias entidades nacionais, demonstrando que há um equívoco na interpretação dos números. E aí, muito brasileiro inocente cai nesse conto mentiroso e acha que tem que ser feito a reforma da Previdência, nos termos que os bancos querem que seja feita. É uma reforma que penaliza os trabalhadores de um modo geral, agricultores, professores, policiais, penaliza todos os servidores públicos, penalizam os trabalhadores da iniciativa privada, Penaliza as pessoas com deficiência, penaliza os idosos de baixa renda, vai fazer quebrar a maioria dos municípios brasileiros, que são pequenos municípios, porque vai empobrecer os trabalhadores. E pior: se os adultos não se aposentam, a juventude não tem espaço para entrar no mercado de trabalho. 2 milhões de jovens, todos os anos, chegam no mercado de trabalho no Brasil. Se o adulto vai se aposentar mais tarde, não abre vaga para o jovem. Vai aumentar o desemprego no Brasil, pressionando os trabalhadores para reduzir direitos. Deputado, Vossa tem um minuto para concluir. E aí, o Paulo Guedes diz que agora... A nova carteira de trabalho vai ser carteira de trabalho e previdência social, verde e amarela, abrindo mão dos direitos da CLT. Vai combinar com a reforma da previdência, a reforma trabalhista, que já trouxe muito prejuízo aos trabalhadores brasileiros. Isto é um absurdo, tem que ter um repúdio de todos os brasileiros e brasileiras. Nós precisamos defender quem trabalha, quem vive do trabalho, quem produz as riquezas para a nossa nação. E quem produz riqueza é quem trabalha, e quem trabalha é a trabalhadora, precisa de apoio desta Assembleia Legislativa. Próximo orador, no pequeno expediente, deputado Michele Caputo. Boa tarde, presidente, membros da mesa diretora, deputados, deputadas. Quero iniciar fazendo a apresentação de um convite de um seminário importante organizado pela Federação das Misericórdias do Paraná que congrega os hospitais filantró filantrópicos, boa, boa parte deles. Esse evento dar-se-á dia 13, 14 e 15 de março na Associação Médica do Paraná. Mas quero falar hoje. Participei de uma reunião pela manhã, na sede do Conselho Regional de Farmácia do Paraná, é o terceiro encontro dos conselhos da área da saúde desse estado. Uma reunião muito produtiva, uma reunião de trabalho, mais de quatro horas de debate, com presença de representantes do nível federal, com a presença dos conselhos de farmácia, psicologia, biologia, medicina, medicina veterinária e enfermagem. Além das universidades de Londrina, de Maringá, da Federal, do PROCON, representantes da CESA, da Secretaria Municipal de Saúde de Curitiba, dos Conselhos do Controle Social, sindicatos, onde foi discutido a temática do ensino à distância para os cursos de graduação na área da saúde. O problema é alarmante, uma situação gravíssima que nós aqui nessa casa. Inicialmente, numa discussão que espero e tenho certeza seja patrocinada pela Comissão de Saúde, coloquei lá deputados, que Batista, Márcio, é, Cristina, coloquei lá todos os membros, Ricardo Arruda, todos os membros dessa comissão, para que a gente possa fazer uma discussão bastante séria sobre isso. A situação chega ao ponto de, nos últimos dois anos... Só para os 14 cursos da área da saúde abriram de forma demagógica, mercantilista, sem critério, mais de um milhão de vagas. Um milhão de vagas, só para os 14 cursos. Vou dar um exemplo: serviço social, cento mil; enfermagem, 82 mil; educação física, 177. farmácia, 73 fisioterapia, setenta mil; fisioterapia, cento mil biologia vinte mil biomedicina setenta mil medicina veterinária 21 mil quase um milhão de vagas abertas em cursos onde os poucos que foram avaliados de um conceito de cinco bastante frouxo 83% não passa de três na avaliação quase na sua totalidade privados e algo que foi feito para democratizar, para facilitar acesso, se concentra, pasme os senhores, nas regiões sudeste e sul. Quando nós temos dificuldades de acesso na região norte, na região nordeste e em alguns estados. Tudo isso e nós somos a favor da incorporação da tecnologia, da modernização, inclusive nos cursos presenciais. Mas a própria legislação do MEC, e ela foi mudada no dia 31 de 12 de 2018, um governo impopular do presidente Temer, que, mesmo impopular, e mesmo fazendo e ampliando a flexibilização com relação ao EAD, ainda manteve para os cursos da saúde e para as engenharias, no máximo 20% do ensino à distância. Nós temos propaganda. EAD para a área da saúde no Paraná, que mentem para as pessoas dizendo que é 100% a distância, quando a própria legislação, frouxa do jeito que está, limita a 20%. Além do mercantilismo, além da enganação, além da precarização desse processo todo, vai contra o que boa parte dos cursos na área da saúde tem feito. Mudando as suas diretrizes curriculares, trabalhando com competências, trabalhando humanização, integração multiprofissional. Trabalhando o papel social desses profissionais. Fortalecendo o cuidado, a relação profissional-paciente. Nós temos problemas seríssimos. Deputado, vossa excelência, tem um minuto para concluir. Posso usar uma parte do lado da liderança? Pode. Concluindo, nós temos polos fantasmas que estão sendo criados. Senhores, tem um polo no Japão, com 150 vagas no Japão. Uma das cidades é Nagoya. Nós temos compartilhamentos, um verdadeiro cartel que está sendo feito com relação a isso. Recebemos hoje informações preocupantes. De que a Comissão de Saúde, na legislatura passada, lá da Câmara dos Deputados, debateu essa situação de dia, foi tomada uma posição muito representativa, e às 10 horas da noite daquele mesmo dia, o presidente e mais dois deputados abriram uma sessão e tomaram uma outra decisão. Porque a decisão anteriormente tomada era contra e criava uma série de limitações para essa questão do EAD na área da saúde. O deputado Atila Lira tinha dado e mostrado, temos foto da reunião e do documento, um parecer que ele ia apresentar como relator. No dia seguinte, esse parecer muda. Enfrentamos forças poderosas. Não tem estágio, não tem laboratório, o ensino perde. Como eu disse segunda-feira, quando democratizei o convite, é ensino à distância, ou é a distância do ensino? A medicina, aí, ó, a medicina já conseguiu uma moratória com relação a novos cursos de medicina. A farmácia e a odontologia, seus conselhos federais, estão já com decisões internas que vão proibir o registro desses profissionais. Tem uma série de ações em todos os âmbitos sendo feitas. Agora, nós temos que tomar a nossa posição. A Assembleia Legislativa do Paraná precisa tomar uma posição com relação a essa situação. Queremos contar com o apoio de todos, vamos levar essa matéria para uma discussão aprofundada possivelmente com um seminário já em março sobre esse tema. Isso será levado para as conferências municipais de saúde, para as conferências estaduais. O Conselho Nacional de Saúde já tomou uma posição contrária a tudo isso. E nós precisamos que o Ministério da Saúde, que o MEC, revejam sua posição. Nós precisamos também aqui no Paraná, como representante do nosso povo, tomar uma posição muito firme dentro das nossas competências com relação a essa questão do ensino à distância. Muito obrigado, agradeço a atenção de todos. Próximo orador pelo PT, deputado Arilson Chorato. Boa tarde a todos os deputados, deputadas, nosso presidente. Quero agradecer a oportunidade de estar aqui hoje, de tratar de um tema que começou essa semana a ser discutido por essa casa, que é a reforma administrativa proposta pelo governo do Estado. Quero agradecer a iniciativa de, do governo vir apresentar a proposta, discutir com os deputados primeiro e abrir espaço para diálogo sobre. As possíveis mudanças que eles pretendem fazer. E dentre essas mudanças existe a extinção da Secretaria de Ciência, Tecnologia e Ensino Superior. Eu tinha tido com números para fazer uma fala técnica sobre o processo de economia. No entanto, como o governo se propôs a dialogar e está em primeira fase, não vou nesse momento tratar disso. Quero falar com o líder do governo. O Sem convidou a gente hoje para fazer um diálogo, teve eu e o professor Lemos tratando esse assunto lá hoje sobre a importância de se manter a Secretaria de Estado de Ciência e Tecnologia e Ensino Superior. O porquê disso, na nossa visão, vivemos um momento em que a universidade pública sobrevive diante de fortes ataques, principalmente de forças ultraliberais. Faz entender que o ambiente universitário é um ambiente que precisa ser debalado e discutido de forma ideológica, quando na verdade são posições do grande mercado quanto o trabalho dos mesmos. O fato é que o avanço do conhecimento de quase totalidade da inovação tecnológica produzida no Brasil é de conhecimento gerado no ambiente das universidades públicas. Infelizmente não faz parte da cultura do empresariado brasileiro e paranaense o investimento em pesquisa científica e tão pouco é da cultura do empresariado, o financiamento também dessas pesquisas, como é feito nos Estados Unidos e outros países desenvolvidos. Então, nesse tempo, a gente precisa entender que as universidades públicas têm um papel muito importante no Brasil e no Paraná. Aqui no Paraná nós temos sete universidades estaduais, espalhada pelo Estado, doutor Batista, de tal forma que cada cidade não fica a 100 quilômetros de um campus universitário aqui para dar acesso à nossa população, a ter acesso ao ensino superior. Para vocês terem uma ideia, a UEL, segundo a pesquisa da Folha de São Paulo, é entre produção científica, desenvolvimento acadêmico, é a 24ª do país. A UEM é a 25ª. A UEPG, 46ª. A UNOeste, a 72ª. Dentro de 200 universidades. Embora... As nossas universidades tenham boa capacidade e essa classificação por si só já prova isso. No governo anterior, a gente teve um tratamento político muito difícil com as universidades e com os docentes e com os universitários também. Uma política inadequada de trato. Isso fez com que a gente não tivesse o avanço ainda maior. E por conta disso, a gente acha que tem que ser retomado um diálogo mais fraterno e mais franco do papel da universidade. Então, em nossa compreensão, a gente precisa ter uma, um diálogo do papel da universidade no setor produtivo da sociedade, no arranjo econômico e produtivo local. A universidade tem como contribuir, propor, distribuir essa pesquisa científica, compartilhar conhecimento, transferir tecnologia. E o Estado anterior não usou dessa expertise. Agora a gente tem um momento de tocar isso, de olhar isso, e eu estou aqui, Agradecendo a oportunidade que a gente teve de discutir isso de manhã na Casa Civil e pedir para o governo olhar com mais carinho essa questão da extinção. Não vai ser benéfico. Simbolicamente, a universidade tem um papel muito grande na vida dos paranaenses e pode contribuir, sim, contribuir muito com o desenvolvimento do Estado. Aliás, essa reforma administrativa proposta, qualquer uma das universidades teria condição de fazê-la. Além do que elas têm mais conhecimento sobre o estado do Paraná e do papel da educação superior do que os simples números apresentados. Mas, de qualquer forma, é muito positivo o que está acontecendo. Pensar em economizar e pensar no papel que a gente tem que ter, quanto paranaense, com relação ao ensino superior. Segunda maior rede de universidades estaduais do Brasil, perdendo para São Paulo. Apenas, por enquanto. E tenho certeza que a gente vai avançar. Então, fica o nosso apelo para a manutenção das. Da secretaria para reconhecer a importância da universidade pública e ressaltar que o estado do Paraná tem se mostrado um estado de vanguarda na área econômica, na geração de empregos. Muitas vezes os nossos números superam. Deputado, o silêncio tem um minuto para concluir. Eu quero fazer uma pergunta: será que a gente teria um avanço tão significativo nas vanguardas? se a gente não tivesse essa rede de universidades espalhadas pelo Estado, extinguir essa secretaria é sinalizar, de forma simbólica, que a educação superior não está numa posição primeira num projeto de inovação tão debatido das eleições que foi. Então, não queremos que o governo aponte pelo mesmo erro cometido pelo governo anterior, ao invés de, de aproximar as universidades da estratégia de desenvolvimento do Estado, optou por distanciar. Por fim, se isso acontecer, tenho certeza que a sociedade científica brasileira e paranaense vai olhar com outros olhos a política de valorização do ensino superior. De qualquer forma, parabéns pela iniciativa de debater antes e de agora a gente ter a possibilidade de reversão do status de secretaria novamente da SETE. Obrigado a todos e a todas. Registro a presença na casa do nosso amigo delegado da DEAN, Delegacia de Explosivos, Armas e Munições da Polícia Civil, doutor Adriano Schoff, por solicitação do deputado delegado Fernando. Seja bem-vindo, Adriano. Próximo orador, oradora deputada Mabel Canto. Boa tarde a todos. Eu tenho usado a tribuna nesses primeiros dias de mandato para trazer justamente os problemas da minha região que insistem, persistem e que até agora continuam. Hoje eu trago é, aqui o problema do IML de Ponta Grossa. Há mais de seis meses, o IML de Ponta Grossa ele está alocado em containers ao lado do hospital regional. Ele está usando o necrotério do hospital para realizar os exames cadavéricos. Eu mesma estive lá e pude constatar o pequeno espaço onde são realizados esses exames nos cadáveres. Sem contar que os corpos estão sendo armazenados em um contêiner refrigerado que fica do lado de fora do hospital. É, isso obriga. Que os funcionários do ML, os servidores do ML, eles tenham que transportar os corpos por um corredor do hospital regional, levam eles para fora e daí colocam os corpos dentro desse container refrigerado. Inclusive, eu quero mostrar aqui é, a foto de um desses containers, né? Aqui é a estrutura do ML de Ponta Grossa hoje. O ML está aqui. Bom, essa questão é, do ML, ela vai ser resolvida. Porque hoje foi anunciado a construção da nova sede do ML. É, vai ser um terreno cedido pela nossa Universidade Estadual de Ponta Grossa, que vai auxiliar, inclusive, os alunos é, nos seus estudos, né, os alunos de medicina, uma parceria da UEPG, do governo do Estado, e também da Prefeitura Municipal de Ponta Grossa. Cada um fazendo a sua parte. Para melhorar as coisas. Agora vem o projeto, vem a licitação, vem a construção. A estimativa é de dois anos para estar em pleno funcionamento. Mas a gente tem problemas é, emergenciais lá no nosso ML e a gente não pode esperar dois anos para que eles se resolvam. Essa questão da infraestrutura desses containers ela não pode ser deixada até o final da construção do novo ML. Os funcionários e até mesmo os corpos, eles não podem ser mantidos dentro de dois containers. Até porque aí, por conta das últimas experiências, os containers não têm sido uma boa alternativa, né? A gente continua, por exemplo, com falta de materiais para exames dos corpos, falta, por exemplo, agulhas hipodérmicas que são usadas para retirar sangue dos cadáveres. Essas ultimamente têm sido adquiridas com o salário dos próprios funcionários do nosso IML. Sem contar que até pouco tempo atrás nós estávamos sem internet e sem telefone lá no ML. Isso foi resolvido pelo chefe da Casa Civil, a um pedido nosso, que prontamente eh, ligou para a Selepar e conseguiu a instalação da internet e do telefone. O telefone já não está funcionando mais tão bem perfeitamente, porque é um ramal do ML aqui em Curitiba, então a gente precisa também verificar essa questão. Em relação também aos nossos servidores do ML, nós temos apenas, segundo informações, três agentes trabalhando na remoção dos corpos. E médicos legistas, a gente conta apenas com cinco. São números bem insuficientes para prestar um bom atendimento. E nessa mesma área, quero lembrar também da falta de peritos criminais em todo o estado do Paraná. Então, mais uma vez, eu venho aqui fazer um apelo ao governador Ratinho Júnior para que resolva urgentemente essas questões do nosso IML. A gente não pode esperar, as famílias enlutadas não podem esperar. E pode parecer que não é tão grave quanto a questão dos colégios que eu trouxe nessa semana, mas é, porque um cadáver, quando ele passa pelo IML, ele pode ser a prova de um crime e ainda mais importante. Ele é o ente querido de alguém. Obrigada. Próximo deputado, ainda no pequeno expediente, deputado Galo. Nobre mesa diretora da Assembleia. Senhor Presidente, secretários, deputados e deputadas, fazer um registro primeiro sobre o falecimento de um deputado que marcou muito essa casa nos idos de 1979. Acredito João Cione, que faleceu há dois dias, pai do Lúcio Cione e também do Toninho Cione. Dito isso, eu quero chamar a atenção no assunto muito importante. E os meus colegas deputados que são da região de Foz do Iguaçu, e aí nós descemos aquela linha, vai acabar. Ei, vai acabar. Dá para entender? Vai acabar. Sabe o que vai acabar? Preste atenção, por gentileza, senhoras e senhores, porque essa casa tem que começar a se preparar. O que vai acabar? O Paraguai vai, dentro de dois anos, terminar de pagar a dívida da hidrelétrica Itaipu, que paga a preço de custo inclusive. É, o Brasil é uma coisa interessante. Vai terminar quando parar de pagar. Eu tenho certeza que a maioria, nobre deputado Gilson, senhor presidente, sabe que os nossos municípios que foram alagados vivem dos royalties, dos royalties. Se não vejamos, só para que vocês possam entender, a minha pesquisa com a equipe chegou aqui a um repasse que Foz de Iguaçu, no acumulado, chegou a ter 814 milhões de dólares repassados pela Itaipu, num repasse acumulado de 338 milhões. Só que, daí, nós vamos para municípios como, por exemplo, Terra Roxa, onde o royalty que chega hoje, se deixar de existir, a despesa do município será maior. Tá, aí como é que o prefeito vai tocar a vida. Se essa casa reagir, eu acredito que pode ser mudado. Se não, vejamos. O senhor ministro das Minas de Energia já está convocando um conversê com o Paraguai e com nós, brasileiros. Só que, de nós, brasileiros, não se noticia que nós tenhamos, principalmente os meus queridos deputados da região de do e Guaçufres, entendam? É, porque nós somos deputados do Paraná, mas eu quero chamar, quero fazer um alerta. Isso é mais a veia do comunicador, do apresentador, porque isso me coçou essa madrugada. Quando os, os municípios deixarem de receber, diminuir o percentual dos royalties, o que acontecerá com os municípios? Da onde virá dinheiro? O dinheiro virá através de preparo, porque isso é para acontecer em 2021 e em diante, 2022, mas está ali. Está ali, o tempo passa rápido. Eu tinha 15 anos ontem. Hoje já temos anos. Aumentou bastante. O tempo é assim, passa, acabou. Daqui a pouco é 2021. Mas as discussões sobre os royalties já começaram. Já há uma conversa é, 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 dos, do ministro das Minas e Energia dos royalties. Então vamos lá. Os royalties poderão acabar de que forma? Repito, o Paraguai está pagando a sua dívida da construção da hidrelétrica. Vai acabar. Quando acabar, aí a Itaipu poderá dizer para os municípios, municípios, agora a coisa é diferente, não tem mais o dinheiro excedente que o Paraguai manda. Mas tem solução. Vamos vender o nosso excedente para outros, que tal? Porque hoje existe um acordo que só posso ver energia para o Paraguai, o excedente eu vendo para o Paraguai, o Paraguai vendo para o Brasil. Esse é um assunto muito complexo, que eu quero convocar essa casa, que me ajudem, analisem. Essa casa tem que participar, sim, nós, paranaenses, que estamos, que somos paranaenses, nós temos que participar, tá acabando o tempo, nós temos que participar dessa conversa para preparar os nossos municípios, alertar o seu governador, que prepare incentivo, que traga indústria para esse município, para que esses municípios não venham perecer. Então o alerta está sendo feito nesse momento, aqui nessa casa. O Paraguai paga a dívida dentro de mais alguns instantes. Aí o Brasil não tem o cedente. O dinheiro vai diminuir. Sabe o que está acontecendo em Brasília? Renegociação. Quando se fala em renegociação, é para diminuir. Ninguém renegocia, ninguém renegocia mais. Senhores deputados, senhor presidente, obrigado. Próximo deputado, ainda no pequeno expediente, deputado Alexandre Amaro. Boa tarde a todos os nossos companheiros, boa tarde à mesa. Queria falar um pouquinho hoje sobre o esporte, né? o esporte como uma inclusão social, o esporte como ferramenta de ressocialização. Nós temos visto hoje muitos jovens que estão se perdendo na marginalidade, nas drogas e muitas vezes por falta de incentivo. Muitas vezes por falta de um lugar para o seu treino, muitas vezes por falta de ter um local adequado para eles então é, se ressocializarem, saírem de uma situação de vulnerabilidade. Nós temos aí muitos exemplos, principalmente no nosso Paraná, de grandes, de grandes campeões. Podemos falar aqui de Anderson Silva, Minotauro, Minotouro pessoas que fizeram história no esporte. E nós precisamos incentivar o esporte. Muitos jovens que hoje estão é, perdidos, podemos dizer assim, podem ser ressocializados. É a ferramenta principal que nós temos, não só com o futebol, mas também com muitas formas de incentivar esses jovens. Temos hoje campeões que precisam de ajuda, deputado Gilson, que não tem como disputar uma, um campeonato. Conheço o Anderson Araújo da Silva, boxeador. Ele era um viciado, um dependente químico. Hoje, para disputar um torneio em São Paulo, não tem condição. Então, nós precisamos de criar métodos e formas de ter um algo mais para eles. Eu estava levantando aqui alguns valores. Veja que o bolsa-atleta hoje, a categoria de base recebe 370 reais. Estudantil 370. Um atleta nacional novecentos e e cinco reais e só quem já tomou suplemento sabe como é caro um suplemento sabe como é caro manter a vida é, de treino cotidiano um atleta internacional recebe mil oitocentos reais como é que ele vai disputar um torneio como vai ter agora em Abu Dhabi um atleta olímpico R$ mil reais. Então, nós poderíamos ter muito mais campeões, pessoas aí que colocasse o nosso Paraná em evidência se tivessem mais incentivos. Né? Nosso Estado é uma referência em eventos esportivos. Nós devemos fazer de tudo para investir nos jovens, tirá-los das ruas e fazer, através do esporte, ele um cidadão. Cito o exemplo também da Rafaela Silva, lá do Rio de Janeiro, que era da Cidade de Deus e é a nossa campeã do judô nos dias atuais. Saiu no jornal também, é, o Jornal de Colombo, queria mostrar aqui o Jornal de Colombo, que teve aí o nosso campeão lá de Colombo, um colombense, né? É, participando aí dessa, dessa última desse último torneio, e fazendo grande diferença. Então, o Paraná tem muito muita gente boa, muita gente que pode fazer a diferença. Ah, não posso deixar de citar o Alexandre Costa, lá de Piraquara. Conhecido como o Chatuba do Jiu-Jitsu, quero parabenizá-lo também, porque no dia 17 ele foi aí o vice-campeão do torneio de Abu Dhabi. E ele é agente de serviços gerais concursado lá na, na prefeitura de piraquara Um cara que fez cirurgia já nos dois joelhos, cirurgia de coluna e se superou aí, ficando em segundo lugar. Quer dizer, se tivesse um pouco mais de incentivo, se nós tivéssemos que colocar esses professores... Porque o cara, para ter uma faixa preta hoje de jiu-jitsu, ele leva dez anos. Dez anos para pegar uma faixa preta. Se ele tivesse como dar aula, fazer algo no contraturno escolar, então nós teríamos muito mais atletas aí no nosso estado do Paraná. Então, vamos lutar para isso, é uma das nossas bandeiras, por isso isso questão de estar na comissão de esportes. Vamos falar com o Hélio Verbinski, ainda o superintendente da Paraná Esporte, para... Alinharmos um trabalho, um trabalho para fazermos aí o Paraná desenvolver cada vez mais o esporte, ser uma grande ferramenta para a gente ressocializar os nossos jovens e também para os nossos idosos terem uma qualidade de vida melhor. Muito obrigado, senhor presidente, muito obrigado a todos. Anunciamos e agradecemos a presença dos vereadores do município de Antônio Olinto, senhores Zeca Machiavelli. E Rinaldo, por solicitação do deputado Anibele Neto, dos vereadores do município de Santa Mônica, senhores Vanderlei Schmidt e José Rodrigues, por solicitação do deputado Arilson Chiorato. Passamos ao horário do grande expediente, com a palavra o deputado Emerson Bacil. Senhor Presidente, boa tarde a todos os nobres deputados e deputadas, a todos que nos acompanham. Volto na tribuna aqui para falar mais uma situação importante, principalmente a quem reside e tem a sua vida no âmbito rural. Da mesma forma como a deputada Mabel comunicou aqui que tem trazido até, o, até a tribuna informações da sua região. Eu trago aqui e peço a atenção de todos, e vou ler uma parte do, do meu pronunciamento, porque é muito importante nós nos atermos a isso, porque estamos falando do pequeno, daquele agricultor, da pessoa que está no interior de algum município e precisando de auxílio do governo. Aqui eu não venho. Acusar, muito menos indicar quem é o culpado. Eu venho aqui nessa tribuna para solicitar e convidar todos para que possamos resolver. Temos uma situação no âmbito federal e também que reflete aqui no nosso Estado. E precisamos saber a dimensão de tudo isso. Eu falo com relação à instalação de energia elétrica. Em pequenas propriedades do nosso Estado. Conforme dispõe o Estatuto da Terra, no seu, estatuto, no seu artigo 5, a dimensão da área dos módulos de propriedade rural será fixada para cada zona de características econômicas e ecológicas homogêneas, distintamente por tipos de exploração rural e nela que possam ocorrer. Assim também o artigo 65. Do mesmo estatuto diz: o imóvel rural não é divisível em áreas de dimensão inferior à constitutiva do módulo de propriedade rural. Com a intenção de iniciar essa discussão, eu falo a respeito do INCRA, que se baseou na Lei Federal número 5868 de 1972 para criar a Instrução Especial número 50 de 1997. Sendo assim, conforme a portaria número 36 de 26 de agosto de 1997, o Ministro de Estado o Extraordinário de Política Fundiária, no uso das atribuições que lhe são conferidas pelo artigo 87, parágrafo único, inciso 4º, da Constituição Federal e tendo em vista o dispositivo ou disposto no artigo 5º da Lei 4504 de 30 de novembro de 1964, que é o Estatuto da Terra, nos termos do artigo 11 a 14 do decreto 55.891, de 31 de março de 65, sendo assim foi aprovado a Instrução Especial INCRA, número 50, 97, que estabelece as zonas típicas de módulo, a ZTM, e estende a fração mínima de parcelamento, FPM, prevista para as capitais dos estados e outros municípios, sendo assim... Cada município do estado possui uma fração mínima de parcelamento FPM, FMP, ou seja, a área mínima fixada para cada município. Por exemplo, segundo a lei complementar número 107/16, que dispõe sobre o zoneamento, uso e ocupação do solo, e sistema viário, e vou dar um exemplo aqui no qual a minha assessoria entrou em contato Município próximo aqui de São José dos Pinhais. O lote mínimo em zona rural deve ter área de 20 mil metros quadrados, tamanho que obedece ao módulo mínimo de parcelamento dos imóveis rurais adotados pelo Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária INCRA. Sendo assim, qualquer fracionamento menor que a medida indicada de 20 mil metros fica irregular e sem a possibilidade de benfeitorias, como por exemplo a ligação da luz, da energia elétrica ou a ligação da Copel, como quer que seja, sendo que esta efetuada é, que esta efetuada consulta junto às divisões do loteamento e fiscalização da Secretaria de Urbanismo antes de executar a referida ligação, se no terreno fica localizado na área rural, fora da conformidade com a lei vigente, a prefeitura informa a irregularidade conforme legislação ativa e a Copel não libera a ligação. No caso das ligações de energia elétrica, a lei é clara no sentido de permitir essa instalação no número de uma por número de matrícula de cada terreno. Como no exemplo citado de São José dos Pinhais, na área rural, frações inferiores aos 20 mil metros quadrados não têm número de matrícula individual, pois ainda está atrelado ao número matriz do lote em sua área total. A Secretaria de Urbanismo, a qual nos passou, além das ações de fiscalização, promove ações informativas junto a imobiliárias, propriedades, proprietários e compradores interessados, sendo esses alertados quando a área é irregular." Eu estou dando o exemplo do município aqui. Apenas a título, ao título de curiosidade, o município de São Mateus do Sul encontra com 8.232 imóveis cadastrados no Sistema Nacional de Cadastro Rural, índices básicos de 2013. Fica no, é, no Paraná em segundo colocado. Também há que se falar que São João do Triunfo possui 3.600 imóveis cadastrados nesse mesmo sistema. Desta forma, senhores deputados, solicita-se que o INCRA seja, reveja a fração mínima de parcelamento estabelecido pelas zonas típicas de módulo, possibilitando que seja fixada uma área mínima inferior ao que é atualmente é estipulado. Senhores e senhoras que nos assistem e nos acompanham, presidente, nós temos uma situação que eu coloco agora, depois de, de um breve relato, com relação. A nossa, ao nosso pronunciamento aqui de que pessoas que estão na zona rural, que estão no interior dos municípios, se não tiverem o um mínimo que está regrado pelo estatuto da terra, não conseguirá a implantação ou a colocação, a instalação de energia elétrica. E isso é muito comum, principalmente na minha região, aonde o pai tem um um alquere de terra, mais dois ou três filhos, e quando se casa, quando o pai diz, filho, constrói ali a sua casa, constrói, vai pedir a instalação de energia elétrica e não pode. Ou seja, nós temos uma situação aqui que o INCRA diz que não regula isso, mas está no Estatuto da Terra. Nós temos a situação que a COPEL não instala porque está no Estatuto da Terra... O mínimo para ser instalada a energia elétrica. E ainda, nós temos a questão das prefeituras que não entendem como responsabilidade delas o aval para que seja instalada a energia elétrica. Peço e parte, quem... Peço e quem fica perecendo é o pequeno produtor. Por favor. Deputado é, Bacil, quero cumprimentá-lo por tratar desse tema, é mais do que pertinente. Eu venho também de uma pequena cidade chamada Marialva, Sim. onde nós temos lá viticultura, que se viabiliza, por exemplo, com 3 mil metros quadrados de terra. Você tem 3 a cinco, várias propriedades de 3 a 5 mil metros quadrados, e que se viabiliza naquela atividade. Pois bem, a cidade hoje passa é, pela mesma situação, vários lotes com a mesma situação que Vossa Excelência traz aqui essa casa. É, parabenizo por trazer esse tema. Nós temos que refletir juntos é, esse problema e me coloco à disposição para aqui, agora, num período já breve, tratarmos do assunto e tentarmos buscar soluções frente a essa situação. Então, parabéns pelo vosso pronunciamento. Obrigado, deputado. É, dando continuidade, eu não estou aqui para acusar, não estou aqui para achar culpados. Eu estou aqui para somar e, juntamente com o deputado, achar soluções. Para o pequeno produtor que, nesse momento, está com uma granja, está com sua casa é, montada, está pensando em investir, mas não consegue o primordial que é a energia elétrica para quem reside no interior, na zona rural de uma cidade ou do município. Isso eu é, chamo a atenção para que nós possamos achar uma solução a nível. Estadual, a nível federal, mas que nós chamamos essa possibilidade e oportunidade que temos de rever tudo isso. Hoje eu estive na COPEL, protocolei um pedido e, um, e uma, é, uma informação a respeito. Vejo que a COPEL também está de mãos atadas quer resolver. É, demonstrou a, a, a COPEL é, proposta a achar uma solução a nos daram informações nos próximos dias e com isso começarmos a trabalhar algo ou uma possibilidade daquele que está nesse momento precisando de instalação de energia elétrica no interior de um município possa ter da mesma forma que as outras pessoas têm esse direito eu estive também no Denit fazendo algumas proposições alguns pedidos para a nossa região com relação à BR 476 temos lugar, locais perigosos, que acontecem muitos acidentes, e terei respostas nos próximos dias, e também protocolei no Detran hoje uma solicitação da comunidade do município de Palmeira, que há muito tempo atrás, há muitos anos, já é, se instaurou lá a pedra fundamental do Ciretran. E até o momento não houve a instalação, a criação do Ciretran no município de Palmeira, e foi um pedido nosso. Junto com o coronel, que nos recebeu muito bem. Nós temos ainda é, situações que estamos dando acaminhamento, mas preciso que os senhores deputados e senhoras deputadas olhem com atenção, porque nós temos muitos moradores nas zonas rurais do nosso estado e que devem, nesse momento, estar precisando da nossa, da nossa atenção e chegarmos. A um denominador comum e a solução desse problema. Deputado Everton. Alô. Obrigado, Emerson. Queria só fazer um, pegar um, uma parte do, do seu tempo para enviar um voto de pesar à família do senhor Wilson Garcia de Lima, um herói da Segunda Guerra Mundial. Que faleceu no dia 19 de fevereiro, agora passado, em Castro, Paraná. Então eu mando aí os nossos sinceros sentimentos aos familiares e amigos desse companheiro, e que o Senhor dos Exércitos receba mais esse herói brasileiro, já que a nossa, a nossa história, por vezes, ela fica apagada, que a gente tem a cultura, muitas vezes, de valorizar a história de outros países e não a nossa. Aproveitando aqui, Emerson, um pouquinho do seu tempo, o deputado Galo tocou no assunto dos municípios, a falta de dinheiro dos municípios, e uma pauta que, que eu estou esperando, é muito apreensivo, que chegue até o Congresso Nacional e que chegue até nós aqui, que é a análise da existência de alguns municípios que não têm condições de se estruturar e de se manter, e a tão conhecida e temida reforma política então, eu espero que a reforma política aconteça para que esses municípios parem de ficar dependendo de dinheiro da, da, da esfera federal e que consigam tocar suas atividades e atender o povo de forma mais eficiente, como é esse caso que, inclusive, o senhor aí, deputado Emerson, está levantando a questão da energia elétrica para os pequenos produtores que têm que ficar praticamente mendigando um direito que é seu de receber energia elétrica. Mas existe uma conta de custo-benefício, a tal da linha de transmissão que o senhor deve ter ouvido falar, que entra na conta de todo mundo e que ninguém entende. Essa é uma conta que assim, é um mistério que as pessoas não conseguem explicar e que por vezes aqui a gente tem que tocar no assunto para que a gente sempre fique lembrando disso e faça reflexões a respeito. Obrigado. Obrigado, deputado. Para concluir aqui, eu só quero dizer que essa situação ela aconteceu de um tempo para cá. Em torno de um ano, não mais que isso. E vou dar um exemplo com o qual fui convidado para uma reunião de vizinhos, a qual tem dez casas. Os três primeiros que fizeram e construíram as suas casas têm a instalação de energia elétrica. E a situação do terreno deles é a mesma do que os, depois de um determinado tempo, construir as suas ocorre que tem três casas no mesma situação com relação ao seu terreno com instalação de energia elétrica e os outros seis ou sete fazendo puxadinho porque não consegue a instalação é, da energia elétrica isso num espaço de mil metros é, de distância entre uma, da primeira casa e da última então são é, situações que nós precisamos entender procurar entender isso e achar uma solução eu estou à disposição, conto com os deputados também com o. Deputado, um minuto para concluir. Para que nós possamos é, dar o direito a todas as pessoas que aí, nesse momento, lhe faltam. Muito obrigado, uma boa tarde. Passamos ao horário das lideranças. Com a palavra, o deputado Homero Marquese, próximo. Senhor Presidente, senhores deputados, falarei sobre dois assuntos hoje, também cumprimentar quem está nos assistindo. Primeiro, a apresentação da reforma da Previdência no Congresso, um assunto que tem sido apresentado já nos últimos governos do país. Fernando Henrique Cardoso reformou a Previdência, Lula reformou a Previdência, Dilma Rousseff reformou a Previdência e agora Jair Bolsonaro. Reforma à Previdência por conta de situações que fazem sim ela ser deficitária. O cálculo para o ano passado é um déficit de 292 bilhões de reais. Ah, mas não pode colocar assistência social junto com a Previdência? Como não? Os recursos da assistência social vêm do orçamento geral, vem, portanto, da contribuição de todos os brasileiros, e sim se destina a finalidades muito semelhantes aconteceu no mundo inteiro a expectativa de vida das pessoas aumentou diversos países do mundo já reformaram a nossa a sua previdência e nós precisamos fazer o mesmo sob pena de não restar recursos para outros fins em especial os mais importantes como saúde e educação a propósito a previdência brasileira é o maior instrumento de concentração de renda do mundo. É um instrumento que tira dinheiro do pobre para deixar na mão do rico, especialmente do alto servidor público. Se eu ainda estivesse trabalhando no Tribunal de Contas, eu teria o direito a me aposentar com um vencimentos que são superiores aos nossos de deputados. Vocês imaginem isso num impacto para um Estado e para um país. Os servidores públicos que entraram na União até 2003 se aposentam com vencimentos integrais. Aqueles que entraram entre 2003 e 2013 se aposentam com uma média de contribuição que é muito próxima a isso. Quem entrou depois já tem o teto do INSS. Vários estados ainda não estabeleceram o seu teto do INSS. Vários municípios ainda não estabeleceram o seu teto do INSS. O que significa que boa parte dos servidores públicos ainda se aposentam com vencimentos muito próximos do integrais. Acompanhe os diários, o Diário Oficial do Estado, por exemplo, vejam os valores das aposentadorias. Infelizmente, enquanto boa parte da população não vai se aposentar, porque trabalha na informalidade sem carteira assinada, ou vai se aposentar com o um salário mínimo, ou vai receber um benefício de prestação continuada por ser miserável, nós temos altos servidores públicos recebendo 20, 25, 30 mil reais no país, vão receber ainda por muitos anos. Então era preciso unificar as regras de cálculo dos benefícios, e isso foi apresentado hoje e tem que ser aprovado. Não é um tema popular para se falar, mas é, para, é preciso parar de fazer demagogia e tratar os problemas de frente. 62% dos jovens do Brasil, já disse isso aqui, têm como grande sonho ir embora do Brasil, porque possivelmente não vão se aposentar, mantidas as condições atuais. É para essas pessoas que nós precisamos pensar. É para os miseráveis que nós precisamos pensar. É para quem trabalha na informalidade que nós precisamos pensar. Para quem não tem estabilidade, é para quem não tem salário fixo que nós precisamos pensar. É preciso corrigir alguns pontos? Evidentemente que sim. Haverá injustiça? Muito provavelmente que sim. Afinal, nós estamos no Brasil. Houve manejo indevido dos recursos da Previdência no passado? É muito provável que sim. Mas o que nós vamos fazer? Vamos pegar dinheiro de outro país, emprestado? Os nossos problemas nós resolvemos. Não existe isso de dinheiro público, o que existe é dinheiro do contribuinte, que sai sempre do bolso de alguém e vai para o bolso de outra pessoa. Então, queria ressaltar a importância de se fazer essa reforma sob pena do país e para o fundo do poço mais do que já está. Além da unificação do, das regras de cálculo da aposentadoria, o projeto prevê o estabelecimento do teto do INSS. Em dois anos, por todos os entes públicos do país, Estados e municípios. O problema da Previdência não, são, não é o funcionalismo em regra. O funcionalismo em regra, especialmente nos municípios, em parte dos estados, recebe vencimentos que são ali equivalentes ao TED-NSS. O problemas são os altos servidores públicos. E nós precisamos, de novo vou falar isso, garantir direitos iguais para todos e privilégios para ninguém. Ou é isso, ou a gente não forma uma república. O segundo assunto que eu gostaria de tratar. É um trabalho feito por nossa assessoria, queria agradecer publicamente o Toninho, nosso assessor da área econômica, que calculou o impacto do aumento do ISMS sobre o querosene de aviação para os voos no estado do Paraná. De 2014 a 2018, os principais aeroportos, especialmente do interior do estado, tiveram ampla redução do número de passageiros embarcados e amplo aumento da passagem. Aérea, um exemplo: Aeroporto de Londrina, deputados Cobra, deputado Boca Júnior, 152% de aumento na passagem aérea de 2014 para 2018. Em compensação, um decréscimo de 74% no número de passageiros. Maringá, 43% a mais na passagem, 53% a menos de passageiros. Foz do Iguaçu, Soldado Fruit, meu correio legionário, 64% a mais na passagem. 52% a menos nos embarques. Cascavel, deputado Márcio Pacheco, 59% a mais nos preços, 59% a menos no número de passageiros embarcados. São dados da ANAC. E isso, muito provavelmente, é resultado do aumento de 2015 do ICMS sobre o querosene de 7% para 18%. O querosene de aviação responde a mais ou menos 40%, 45% do custo da passagem aérea, o que significa que um aumento significativo de tributo gera. <coughs> Desculpa, um aumento significativo do valor da passagem. Ou seja, tivemos uma maior tributação e, por consequência, uma redução da oferta e um aumento dos preços. O país todo tem se mobilizado contra esse estado de coisa e me parece que o Paraná se prepara para fazer isso também e precisa fazer. O Estado de São Paulo, no começo do mês, anunciou a redução do ICMS sobre o querosene de aviação de 25% para 12%. Em contrapartida, exigiu das companhias aéreas um aumento de 490 decolagens no estado e a permissão de que os passageiros fiquem no estado de São Paulo por um dia ou dois dias sem que sem que haja necessidade de emitir um novo bilhete aéreo, o que garante que as pessoas fiquem nas cidades gastando nessas cidades. O estado do Ceará Instituiu isenção temporária do ICMS na cidade de Fortaleza para companhias aéreas. Isso trouxe a sede das operações da GOL no Nordeste para aquela cidade. Pode ter uma parte, deputado Homero. Só, só um minutinho, Pode deputado. Não. Trouxe a sede da, de operações da companhia para aquela cidade, aumentando em 50% o número de decolagens diárias. Bahia reduziu para 12%, Espírito Santo para 7%, todos também fazendo contrapartidas. Nós precisamos fazer isso porque. O nosso estado, especialmente o interior, está sendo prejudicado pela alta carga tributária e se a gente não adotar medidas mais rapidamente, outros estados que fizerem isso na frente vão acabar se beneficiando da primazia na atividade. Por favor deputado Tadeu Venedo. Apenas para complementar a vossa excelência aborda, eu acho que é importante nós lembrarmos que quando foi feita aqui a alteração de uma lei que havia sido aprovada no governo Requião, que isentava cerca de 90 mil itens do ICMS e reduzia, e naquela época aumentava os quatro itens principais da arrecadação, que justamente são aqueles que concentram 60% da arrecadação, telecomunicações, combustíveis lubrificantes, bebidas, e, obviamente, o, item que também, é, o quarto item que traz bastante arrecadação para o Estado, nós eu que nós colocamos quando o governo fez o aumento que querosene de aviação que estava aumentando iria reduzir fatalmente iria reduzir o número de voos para o nosso estado. Hoje o senhor sai de Maringá, vai a São Paulo, faz todo o processo de abastecimento em São Paulo, vem ao Paraná novamente e volta a São Paulo. Tem então, é uma economia burra. Porque reduziu, nós não temos mais voos, é verdade, nós não temos voos de Florianópolis para Curitiba, nós temos voos de Florianópolis para São Paulo e depois de São Paulo para Curitiba. É talvez o novo governo possa ter uma racionalidade que o governo anterior não teve. Parabéns pelo seu pronunciamento. Muito obrigado, deputado Venere. Nós devemos levar esse estudo para o secretário de Fazenda. Pedimos ao líder do governo que faça essa intermediação conosco. Devemos levar esse estudo para ele no, na semana que vem. Mas acredito, até pelo que eu já ouvi na imprensa, que o governo está estudando essas medidas que vão fazer bem para o nosso Estado. Muito obrigado. Ainda no horário das lideranças, com a palavra, o deputado Anibeli Neto, MDB. Senhor presidente, deputado Tercílio Turini. Boa tarde, saudação aos membros da mesa executiva, senhores e senhoras deputados, amigos que nos assistem pela TV Assembleia, funcionários da casa. Uma especial saudação aos novos deputados que iniciam esta nova legislatura, que Deus possa abençoar seus mandatos, que façamos um bom enfrentamento exercendo o direito da democracia do contraponto para que possamos sim avançar em diversos temas quero aqui inicialmente dizer da, um pouco da nossa história dentro desta casa quando fui com muito orgulho presidente deputado soldado fruto da comissão de turismo logo em seguida acabamos assumindo no mandato seguinte a liderança do bloco da agricultura familiar onde pudemos fazer grandes pautas, grandes audiências, levar as demandas do pequeno produtor para, do, até o governo, através daquilo que nós entendemos que é fundamental a função de um Estado de colocar a sua mão no sentido de tratar desigual os desiguais. Tive também, no ano passado, a oportunidade de fazer a liderança da oposição, onde aprendemos bastante também, um ano eleitoral, um ano difícil, e hoje, com muita satisfação, quero agradecer a todos os deputados que nos deram a oportunidade. O orgulho, a honra de ser o presidente da Comissão de Agricultura, Pecuária, Abastecimento e Desenvolvimento Rural. Tenho a convicção de com a ajuda de diversos parlamentares que também têm um grande conhecimento, o deputado Marcelo Miqueleto, meu especial amigo, tenho a certeza que poderemos fazer grandes debates, trazer pautas importantes para essa casa. Para que essa nossa Assembleia Legislativa, deputado Luiz Fernando Guerra, meu amigo também, fico muito feliz que Vossa Excelência está aqui na Assembleia, que Deus abençoe o seu mandato, que nós possamos sim trazer estas demandas e fazer com que a Assembleia capitaneie seja o ator principal destas, destas situações que hoje é, podem perturbar a vida do nosso agricultor. Este estilo deste, dessa legislatura, muitos deputados ligados. Ao PSL, a famosa bancada da bala, tenho a convicção também que a grande maioria veio do interior e também, deputado Galo, tem um conhecimento muito grande a respeito da agricultura. E temos pautas importantes que aqui quero inicialmente já é, dizer a respeito de uma lei de nossa autoria que nós queremos melhorar a política estadual de incentivo à armamate. A respeito das sucessivas quedas de energia, que já teve uma discussão por esses dias, a respeito das agroindústrias, as regularizações das propriedades, a questão da soja-safrinha, a questão da agricultura familiar e suas pautas importantes, sabendo tratar as diversas regiões do Estado do Paraná com as suas poten potencialidades, através dos nossos servidores da Emater, da PAR, da Secretaria de Agricultura, que nós possamos sim. É fazer com que eles se sintam estimulados para fazer a potencialidade de cada região, isso fazer com que o dinheiro seja circulado naqueles municípios e façam com que a população muitas vezes tenha a convicção de que o caminho correto é ficar nos menores municípios ao invés de vir para as grandes cidades, às vezes numa doce ilusão, aumentando as favelas. E quero aqui, inicialmente, chamar a atenção dos senhores e das senhoras deputados a respeito de um problema que o ano passado este parlamentar, deputado Recalcate, no, exatamente no dia 16 de abril de 2018, veio a esta tribuna a respeito da situação da chegada dos caminhoneiros, deputado Jonas Guimarães, no Porto de Paranaguá, mais especialmente na Avenida Bento Rocha, aquela que dá acesso para que os caminhoneiros possam escoar entregar a sua produção e conseguir, com o suor do seu trabalho, a questão do frete que sustenta as suas famílias. Temos um problema muito sério. Os noias, quem são os noias? São aqueles que pedem um, algum dinheiro para poder fazer a proteção e, caso os caminhoneiros não façam isso, eles fazem algumas situações estourando as carrocerias, prejudicando esses pais de família e não é isso que deve acontecer. É importante... Que esses deputados que tenham conhecimento na questão da segurança, a nossa comissão de segurança, ela possa participar desse processo para que nós po possamos dar alternativas para este novo governo que está começando, que muitas vezes não tem este conhecimento, esta bagagem. Quero aqui dizer que este deputado Anibele, neste mandato, tentará fazer a ponte, a ligação entre as demandas. Com muito mais força, não só com o secretário da Agricultura, como o governador do Estado do Paraná, para que parte. as coisas possam efetivamente acontecer. Acredito, senhoras e senhores, na política como forma de melhorar a uma vida das pessoas, mas temos sim que ter a humildade de procurar quem às vezes tem uma condição maior, e este será o encaminhamento que nós gostaríamos de fazer durante este mandato, para que efetivamente aquela população, 60% das pessoas votaram. No atual governador, que eles possam ter a satisfação de saber que fizeram a escolha certa. E nós queremos sim tentar fazer essa construção com independência, com autonomia, para que sim possamos melhorar este, essa administração Uma e possamos sim fazer o, o, o bom enfrentamento. Antes de dar a par, deputado Galo, gostaria de saudar. O deputado Artagão Júnior, o deputado soldado Adriano, o deputado professor Lemos, o deputado Cobra Repórter, o deputado Luiz Fernando Guerra e a deputada Cristina Silvestre, que junto comigo irão tocar a Comissão de Agricultura e tenho a convicção de que muitas pautas passarão por lá e nós teremos condições de melhorá-las para que elas se tornem lei e possam melhorar a vida das pessoas. Com muita satisfação, uma parte é o deputado Galo. Vossa Excelência, com muita propriedade, fala da questão do, do assalto em Paranaguá. Só que é mais profundo, deputado, não só os nóias, porque esse restolho que eles rasgam a carga e a soja cai no chão é recolhida em armazéns clandestinos. Quando isso foi tocado aqui, o líder do governo disse que a, que a guarda portuária não tinha armas, mas que o gerente do porto estaria tomando providências. isso foi falado aqui há mais de um mês. E a situação continua mais grave, com Vossa Excelência tocou no assunto. Parabéns. Por isso, deputado Galo, com vossa excelência, com os demais deputados que se interessarem por esse tema, quem sabe poderemos até fazer uma comissão desta Casa e tentar fazer o elo de ligação entre as instituições para que este problema definitivamente termine. Quero aqui salientar que, conversando com caminhoneiros, o lugar que é a pior no Brasil é a questão da Avenida Bento Rocha na chegada do Porto do Paranaguá. Isso... É um título que nenhum paranaense, nenhum pai de família gostaria de ter. Portanto, nós temos, e aqui cabe aquele seu belo discurso a respeito. O que podemos fazer, no caso específico, a respeito Não da temos. questão de Guaratuba? Tenho a convicção que tem gente com competência que pode ajudar, e nós estaremos aqui, enquanto Poder Fiscalizatório, enquanto Poder Legislativo, com autonomia, fazendo as demandas que querem ser feitas. Agora! Voltando à questão de Paranaguá, esse seu conhecimento é muito bem-vindo, e nós temos sim que discutir, porque já faz um ano que eu trouxe esta questão. E naquele momento plano. a ex-governadora Cida Borghetti estava assumindo, tenho a convicção que deve ter tentado, mas talvez os resultados não foram tão bons como os esperados. E neste novo momento, neste governo eleito, legitimamente, quero ter a convicção de que existem pessoas capacidades para resolver. Não é apaziguar, é resolver e essas pessoas que muitas vezes vão lá pedir dinheiro para não estourar as cargas que elas possam efetivamente ser recuperadas porque me dizem que muitos fazem isso por causa de droga e é pior ainda torna-se um problema de saúde isso é muito pior portanto senhores e senhora deputados com a satisfação vamos em frente e tenho a certeza que este essa legislatura poderemos fazer bons debates em prol da população paranaense muito obrigado no horário da liderança do governo, deputado José Bacri. Eu vou declinar é, e vou falar na segunda-feira é, e peço e agradeço aos deputados que estiveram na Casa Civil comigo hoje, que é o deputado Chiorato, o deputado Lemos, o deputado Turilli, deputado Romanelli. Foram tratar de temas importantes, mostrando que não é um mero discurso tratar todos. Vossa Excelência, inclusive, estava. E vou tratar na segunda-feira sobre a COPEL. Os deputados têm toda a razão em relação a isso. E eu vou fazer uma proposição na segunda-feira. Eu abro mão do meu discurso. Obrigado. Só estamos. quiserem, o painel. Pedimos às senhoras deputadas senhores deputados que registrem presença. E com a palavra, o deputado Tadeu Venério. Senhor Presidente, senhores deputados, eu vou ficar assim como fez o deputado Russo O tema que eu iria abordar aqui, eu vou fazê-lo também na segunda-feira, até porque nós teremos mais dados, que é a reforma da Previdência. Eu acho que dois projetos que foram entregues ontem e hoje têm que ser debatidos nas Assembleias Ativas, debatidos com a população. Especificamente, a reforma da Previdência, como foi dito aqui pelo deputado Homero e pelo deputado Lemos, são. Temas importantes para nós debatermos sobre todos os pontos de vista. Agora, o que me chamou a atenção, e é por isso que eu quero na segunda-feira usar um tempo maior, até para que alguns deputados aqui que têm compromisso, outros compromissos, possam fazê-lo, é que no projeto, pelo menos deputado Mero, que nós tivemos é, o primeiro contato, ele não cita, em algum, alguma uma rápida leitura, ele não cita a questão dos militares. Ora. Um projeto da Previdência que prevê fazer uma alteração profunda, inclusive reduzindo pensões por morte, reduzindo benefícios de prestação continuada, reduzindo situações que nós sabemos que vão trazer um grande sacrifício à população pobre. Porque a Previdência é, ao mesmo tempo, como disse o deputado Homero, que é o maior concentrador de renda, é o maior distribuidor de renda do nosso país quando se trata de populações aposentadas de pequenos municípios. É uma coisa surpreendente que você tenha a redução de acúmulo de benefícios, a pensão por morte alterada, o trabalhador rural sendo penalizado e você não mexa com juízes, promotores, desembargadores, militares, não mexa com os altos cargos que estão na administração pública, com o congresso nacional, com os tribunais de contas, com as assembleias legislativas, então, isso não é reforma da previdência. Isso é uma piada. Feita de mau gosto para mais ainda tirar daquele que já não tem o pouco que tem. Então, na segunda-feira, nós queremos fazer esse debate porque o deputado Homero colocou, é correto. Ou nós fazemos de fato uma reforma da Previdência onde todos tenham que participar, ou então não é reforma, é só um band-aid colocado é, o band-aid é um nome muito antigo, mas assim, colocado para que a gente estanque uma hemorragia, o que não vai acontecer. E há um debate também sobre as contribuições que não são vertidas pelo poder executivo há muito tempo. Contribuição social sobre o lucro líquido. Há muito tempo não vem. As loterias há muito tempo, aliás, nunca vieram. A Dru que tira 30% de todos os recursos. Então, para nós fazermos esse debate, eu espero poder fazê-lo na segunda-feira. E aí, claro, nós temos um de fato subtenente ébito, temos uma radiografia do que significa isso que da forma como está hoje, não vai resolver. Não vai resolver. Daqui, Mesmo que aprovada, daqui a dois, três, cinco anos, isso aqui é uma história mal contada. Quando dizem, ah, o país vai economizar um trilhão em 20 anos. Um trilhão, deputado Romero, é o que isentaram das petroleiras. Um trilhão isentaram das petroleiras nos próximos anos. 400 bilhões é o que devem os empresários à Previdência. 400 bilhões. Então, parece que... O presidente Jair Bolsonaro definitivamente se perdeu. Eu não estou nem falando dos diálogos que ele manteve essa semana. Não estou falando do seu ministro da Justiça, que ontem disse que Caixa 2 já não é tão crime assim. Afinal, o Caixa 2 é uma coisa, a corrupção é outra, segundo o senhor Moro. Até um tempo atrás, o senhor Moro tinha uma convicção, junto com o promotor e procurador aqui, Deltando Alagnol, uma convicção muito. Contundentes sobre o Caixa 2. Hoje parece que já não é assim. Encostou no Laranjal, a coisa começou a mudar. Lamento. Mas o senhor Sérgio Moro vai pagar muito caro pelas declarações que está dando, dizendo que fatiou o seu projeto que previa a criminalização do Caixa 2. Fatiou a pedido de quem? Dos deputados? Quais deputados? Eu acho que esse é um tema para segunda-feira. Nós vamos voltar. Vamos fazê-lo porque teremos tempo suficiente e aí queremos também ouvir os senhores deputados. Obrigado, senhor presidente e senhores deputados. Passamos à ordem do dia. Projetos que necessitam de apoiamento. Projeto de lei de autoria da deputada cantora Mara Lima, dispõe sobre a classificação indicativa em exposições, amostras e exibições de arte e eventos culturais congêneres. Um projeto de autoria do deputado Alexandre Amaro altera a lei número 14.586 de 22 de dezembro de 2004 que proíbe a cobrança de ICMS nas contas de serviços públicos estaduais, a igrejas e templos de qualquer culto. Um projeto de lei de autoria do deputado Plauto Miró Denomina de rodovia massal a PR 590, que liga o município de Matelândia até o município de Ramilândia. Um projeto de lei de autoria do deputado subtenente Everton. Dispõe sobre a obrigação das operadoras de telefonia fixa ou móvel garantir a identificação das chamadas telefônicas e das outras providências. Um projeto de lei de autoria do deputado Tadeu Veneri. Dispõe sobre o exercício de garantias condicionais no ambiente escolar da rede de ensino público e privada no estado do Paraná. Os deputados que apoiam, permaneçam como estão. Apoiado. Item 1 da ordem do dia. Segunda discussão do projeto de lei número 303, 2018. Autoria... Do deputado Anibele Neto, insere no calendário oficial do, de eventos do Estado do Paraná o um encontro de trilheiros Tombo na Lama, no município de Piem. Pareceres favoráveis. Em discussão. Para encaminhar, senhor presidente. Para encaminhar, deputado Anibele. Senhor presidente, Terceiro Turini, senhores e senhoras deputados, gostaríamos de encaminhar, no sentido de pedir o voto sim, é, relatando um breve histórico desse belo evento que acontece desde 2006 na nossa querida cidade de Piem. Este município tem a festa tradicional do produtor e o segundo grande evento é este, esta, esta reunião que existe, que começou em 2006 com 58 trilheiros e na edição, senhoras e senhores, do ano passado, atingiu 25 mil, 2.500 trilheiros, que fizeram um belo evento pelas 60 quilômetros de belas paisagens do município de Piem. Quero aqui enfatizar... Que este evento cresceu muito depois é que, sim, da ajuda do ex-prefeito, meu amigo, ex-prefeito Gilberto fora, Dranca. Né? E por isso eu, tenho a satisfação, ele, ele em seu mas... nome, em nome do município de Piem, de solicitar a aprovação para que cons consigamos, sim, é, inserir no calendário oficial. Por isso, eu, eu peço o voto sim, senhores e senhoras deputados. Continua em discussão, pedimos o um voto sim, em votação, votando, senhores deputados. Senhor Presidente, apenas para, pois não, deputado para registrar a vitória do Tubarão ontem, né? Rapaz, foi bonito de ver. Que me desculpe os Paranistas, né? Mas o nosso Tubarão ontem fez bonito. E o Luquinha, que é o jogador que marcou o gol, ele já está sendo sondado pelo Tite. O Tite já pediu para ver o Luquinha, que foi o cara que marcou o gol aos 49 do segundo tempo. Votação encerrada. 47, 40 votos favoráveis. Aprovado o projeto. Deputado Anibeli, Seu fica registrado. Eu não consegui votar, eu pediria que... Eu, eu também gostaria de Também de, de, de vossa excelência, deputado deputado Tiago Amaral. Senhores deputados, é, nós temos aqui um requerimento do presidente deputado Taiano para que seja marcada sessão extraordinária para o dia de hoje, logo após o término da sessão ordinária, para votar o projeto de decreto legislativo. Deputados favoráveis, permaneça como estão, os contrários que se manifestem. Aprovado. Item 2 da ordem do dia. Segunda discussão do projeto de lei número 433/2018, autoria do deputado Professor Lemos, institui a Semana Estadual da Agroecologia. Todos pa pareceres favoráveis. Nós vamos votar, senhores deputados, substitutivo geral da CCJ. Em discussão. Em votação. Votando. Pedimos o voto sim. Enquanto, senhores deputados e deputadas, votos para anunciar aqui, anunciamos e agradecemos a presença do prefeito de Jabuti, senhor Vanderlei de Siqueira Silva. Do prefeito de, Vito, de Vitorino, senhor Juarez Votri. Do prefeito de Campo Bonito, senhor Antônio Dominiaque. Por solicitação do deputado Luiz Fernando Guerra. Senhor presidente, se faz presente na casa também o vereador de Cambé, Paulo Soares. Fica registrado aí a presença do vereador Paulo Soares da nossa querida cidade de Cambé. Quantos votos? senhores deputados vamos votar se nós vamos encerrar a votação encerrada a votação 46 votos favoráveis, aprovado o substitutivo senhor, It, item número 3 senhor presidente, só uma parte pela Sol, ordem de quem? soldado Frute, pela ordem Pois não. Só avisar os senhores deputados que, da Comissão de Turismo que segunda-feira teremos vão ser informados da hora, né? Vai ser a primeira reunião da Comissão de Turismo aí. só né? Obrigado. Ok. Item número 3. Primeira discussão do projeto de lei número 286 2018. Autoria do deputado Guto Silva. Institui a rota do MEL da região turística do município de Arapoti. Pareceres favoráveis da CCJ, Comissão de Turismo e Comissão de Agricultura. Pecuária, abastecimento e desenvolvimento rural, rural. Em discussão? Em votação? Votando? Voto sim. podemos encerrar, né? Pode ser. Votação encerrada. 46 votos sim, aprovado o projeto. Item número 4, primeira discussão do projeto de lei número 295/2018. A autoria do deputado Nelson Luersen insere a Feira do Melado no calendário oficial de evento do estado do Paraná. Realizada a cada dois anos, no mês de agosto, no município de Capanema. Pareceres favoráveis da CCJ, Comissão de Agricultura, Pecuária, Abastecimento e Desenvolvimento Rural. Em discussão. Em votação. Votando. Pedimos o um voto sim. O Podemos encerrar? Votação encerrada. 43 votos sim. Aprovado o projeto. Item número 5, primeira discussão do projeto de decreto legislativo, número 1 barra 2019. Autoria do deputado Ademar Traiano. Autorização para o governador se ausentar do país no período de 23 de fevereiro. A 11 de março de 2019. Em discussão? Em votação? Votando? Pedimos o voto, sim? E agora. Que ele, ele é o que ele é o que levava a estatura média da cidade, entendeu? Não. Viu? encerrada 43 votos sim, aprovado o projeto de decreto legislativo. Passamos agora a apreciar os requerimentos. Com a sua discussão adiada. É, é o primeiro requerimento é do deputado Luiz Fernando Guerra. Tem resposta aqui, entrega o deputado. O deputado Guerra já está satisfeito. Pelo menos é, pela cara que ele fez. Deputado está satisfeito? Então, retirado pelo autor. Próximo requerimento, também do deputado Luiz Fernando Guerra. Deputados, favoráveis, permaneçam como estão. Os contrários se levantem. Aprovado. Requerimento do deputado Carmo. Deputados favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado. Também do deputado Carmo. Deputado Hussein. Então, é, em votação. Deputados favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado. Também é aliado? É, requerimento então, da data de hoje. Requerimento número 03-2019. Para, para discutir. Requer Então, adia-se na forma regimental. Requerimento da deputada Mabel Canto. Para discutir. Adia-se na forma regimental. Requerimento, deputado do Carmo. Para discutir. Adia-se na forma regimental. Requerimento do deputado Gilson de Souza. Para discutir. Adia-se na forma regimental. Requerimento do deputado Boca Aberta Júnior. Para discutir. Adia-se na forma regimental. Requerimento do deputado Boca Aberta Júnior. Para discutir. Adia-se na forma regimental. E requerimento do deputado Luiz Carlos Martins. Para discutir. Adia-se na forma regimental. Nada mais havendo a ser tratado, encerro a presente sessão, marcando outra para segunda-feira, dia 25, no horário regimental, com a seguinte ordem do dia. É. Questão de ordem, presidente. Terce... Nós vamos ter uma sessão extraordinária, né? Ex exatamente. Nós íamos. Eu pediria a presença dos deputados? Isso. Vamos pedir que os deputados permaneçam no plenário, que logo na sequência teremos uma sessão extraordinária. Então. Para o dia 25 de fevereiro, segunda-feira, terceira discussão do projeto de lei número 433, 2018. Segunda discussão dos projetos de lei número 286, 2018, 295, 2018. E primeira discussão do projeto de lei número 10, barra 2018. Levanta-se a sessão. Vamos solicitar a assessoria que zere o painel e pedir aos senhores deputados e deputadas que registrem presença. Senhores deputados, por favor, registrem as presenças para que a gente possa iniciar, então, a sessão extraordinária. Vai dar? Vamos ver se vai dar certo. Sob a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos. Não havendo ata a ser lida, passamos à ordem do dia. É, senhores deputados. Presidente, está travada a tela aqui do computador. Senhores deputados, consultar vossas excelências. Presidente, faça a chamada nominal. Nós para estamos. Para validar a não há necessidade. Não? Nós consultamos se nós podemos fazer aqui a votação simbólica em função. Então, é... a ordem do dia. A ordem do dia não. O projeto em discussão. Item número 1, um, segunda discussão do projeto de decreto legislativo número 1 um de 2019. Autoria do deputado Ademar Traiano. Autorização para o governador se ausentar do país no período de 23 de fevereiro a 11 de março de 2019. Em discussão. Vamos fazer então uma votação simbólica. Os deputados que aprovam, permaneça como estão. Os contrários se manifestam. Aprovado. Requerimento, dispensa de votação de redação final para o projeto de decreto legislativo número 1 de 2019 da ordem do dia. Deputados favoráveis, permaneça como estão, aprovado. Gostaríamos de registrar a presença do vice-prefeito de Maringá, senhor Edson Escabori, do vereador de Maringá, senhor Jean, por solicitação do deputado do Carmo. Pode Presidente, Presidente. Pois não. e também a presença do prefeito de Maringá. O prefeito de onde? Maringá. Aulista ah, aí? É, oh. aí, prefeito, Sim. seja bem-vindo à casa. Nada mais havendo de ser tratado, encerramos a presente sessão extraordinária. Levanta-se a sessão.